A estratégia que eu adotei foi trabalhar quando ela dormia. Portanto, das 8 até madrugada adentro. Há tarefas que estão atribuídas a pessoas diferentes, os miúdos também ajudam. Tínhamos um quadro que deu muita risada, onde punhamos as reuniões que tínhamos que assistir, que era para o outro chegar à frente. You know, this is their school time. I can, you know, be there and supervise this session. And then once I've got them in bed at night, I know I've got, you know, a 2-hour block in which I can do the bits that require more sort of attention. Acho que não estávamos de todo preparados para lidar com ela 24 horas e na mesma tentar manter a produtividade e o trabalho. Ligar-se ao computador e fazer as aulas online, para ela foi mais difícil, para mim e para a minha mulher, conseguirmos gerir isso. E o desafio foi trabalhar e com a criançada em casa, foi difícil. They are getting English at home and Portuguese at school, which is causing endless confusion. Qualquer aquisição que eles tenham, não é, foi observada em primeira mão. Conseguimos estar bem todos juntos e fazer coisas juntos nos momentos em que não há reuniões ou aos fins de semana. Fomos as filhas a tentar andar de bicicleta para ver se incutimos o gosto pelas coisas que nós também gostamos. We did a lot of sort of home science, you know, just simple experiments that you can do with household chemicals. Olha, estamos juntos na luta. Não faço ideia. Estás a rir? Tenho confiança de que isto vai acabar, porque a nossa capacidade científica foi demonstrada ao longo deste ano. Para termos já vacinas. Paciência, muita. Work isn't everything. There will be, you know, you will look back on this and realize that actually spending quality time with your kids, or at least spending time with your kids, was actually really worthwhile. 19 meses, não é? Eu tenho aqui o check da mãe. Da Sara. É assim, é a mais marota da família. Gostam de fazer atividades ao ar livre. Joshua says to me, you shouldn't speak in Portuguese, Dad, you sound horrible. You should just take me with you.